Espero que você saiba que mesmo aqui de longe, eu amo você. Eu só quero que você saiba o quanto é especial pra mim. E o quanto você me faz feliz, minha vida. Quão grande é a dimensão do amor que você faz crescer em mim. Cada dia que passa, você me conquista um pouco mais. E só aumenta a certeza que eu tenho de que você é o amor da minha vida. Sou apaixonado por você e desejo que você esteja bem, muito além de qualquer situação. Eu espero que você seja muito feliz, meu amor. Você antes mesmo de se tornar um sonho para mim, eu já te amava, já te sentia dentro do meu ser. Hoje você é a minha vida, mesmo longe de mim, você é a razão do meu existir, é o meu amor sem fim. Antes, eu te desenhava nas canções românticas, nos sonhos, na imaginação. E hoje você mora aqui dentro do meu coração, do lado esquerdo do peito. É o amor que eu sonhei, tanto esperei ansiosamente. Você é o meu grande e verdadeiro amor. Muita gente me pergunta como eu consigo enxergar tanto amor assim em tudo, com essa sensação gostosa de que tudo vai dar certo, sabe? Aí eu sempre respondo: eu tenho uma mulher linda pra amar. E muitas vezes as pessoas duvidam que você me ama também. Mas eu não tenho dúvidas de que o amor que eu sinto por você é tão grande quanto o amor que você sente por mim. Eu te amo tanto, meu amor, e sinto falta do seu carinho, das suas carícias, claro, e principalmente desse seu sorriso lindo que me contagia. E cá entre nós, esse seu sorriso é o mais lindo e mais encantador que existe, viu? Por isso eu sinto sua falta. E sempre peço a Deus que cuide de você por mim. Eu tenho urgência, meu amor. Urgência de você ao meu lado. Vem logo, vem. Vem correndo. Meus braços te esperam. Meus carinhos anseiam por seus carinhos e meus lábios necessitam de seus beijos. Eu prometo, meu amor, que se você deixar, te farei a mulher mais feliz do mundo. Se você permitir, estarei eu ao seu lado em cada segundo do meu dia. Com o coração acelerado, ansioso, por um denguinho, um chamego, um carinho, eu preciso de você aqui. Eu me importo muito, meu amor. Me importo com você. E não é pouco não, meu bem. É muito. Quero você por toda a vida. Eu só quero poder estar com você e tocar seu rosto, olhar seus olhos e dizer: caramba, demorou, mas hoje eu tô aqui e vou estar pra sempre do seu lado, pois eu te amo. Te amo tanto.
e rabisco essas palavras em meu caderno de declarações de amor com teu nome escrito dentro de um coração e uma flecha. O seu nome e o meu nome juntos. Como dois adolescentes, eu olho para você, meu amor, e é como se eu pudesse ver borboletas voando em todas as direções e me deixando assim, sabe, encantado com esse amor, esse doce amor que pra mim é como se não existisse mais nada no mundo, somente eu e você, só você e eu. E se me perguntarem qual sentimento que considero mais bonito ou mais importante na vida, eu vou abrir um sorriso e dizer: o sentimento é o amor correspondido, o amor meu e seu. O nosso amor é pra vida toda. Você é a única mulher que eu tenho e que me faz bem. Você, meu amor, é a minha eterna namorada. E eu te amo mais do que as palavras podem dizer, mais do que o tempo pode mostrar ou a distância possa querer atrapalhar. Esse amor é maior que tudo. Por isso eu só quero poder te ver todos os dias, te abraçar todos os dias e dizer todos os dias, olhando em teus olhos, o quanto eu amo você. Te amo sim, meu amor, mais do que o meu coração pode amar. Que hoje você entenda que eu sou perdidamente louco para tê-la em meus braços. E me avise, meu amor, fala para mim, porque mesmo estando longe, eu te abraço em meu pensamento, com meu coração, porque nem a distância é capaz de separar você de mim. Então me avisa, meu amor, tudo o que você deseja para nós dois. Abre esse seu coraçãozinho lindo para mim, vai. E diz tudo o que habita nesse sentimento seu, nesse seu amor que eu tanto quero. Quero o néctar de teus beijos em minha boca saborear. E jamais se sinta triste, meu amor. Eu não sou a felicidade, mas te darei de tudo para te fazer feliz. Meu coração, minha vida, meu sorriso, meu abraço, meu carinho, meu afeto, meu cafuné. Tudo eu te darei para te fazer feliz. Pois você não é a minha única escolha, não, meu bem. Longe disso, você é a única que eu não consigo deixar de escolher. Você é perfeita. Sabia disso? Eu agradeço muito a Deus por ter te colocado em minha vida, minha princesa. Você me encantou de um jeito único, que me trouxe esperança e sentimentos que eu nunca imaginei que um dia iria sentir. Por isso, vem sorrir junto comigo e apreciar os momentos preciosos do nosso cotidiano. E assim vamos compreender que o amor foi feito para nós dois, para mim
e pra você. Te quero muito, meu amor, e não importa o que venha pela frente, sabe? Seja lá quais forem os desafios, Deus nos fará vencer cada prova de cabeça erguida, com muita fé e amor no nosso coração. Tô louco por você, apaixonado, e te fiz esta doce e singela declaração de amor, pois você é a rainha que governa o meu coração. Te amo muito. Aliás, te amo mais do que tudo. Um beijo gostoso, bem gostoso e apaixonado desse homem que é todo seu, para toda a vida e para todo sempre. Te amo, meu amor.